Boa tarde, pessoal. Estão nos vendo e nos ouvindo? Fala Boa aquele oi tarde, mais pessoal. curtinho aí. Deixa eu ver aqui se deu certo. Parece que sim, né? Tudo certo aqui. Pessoal, então boa tarde. Vamos para mais um dia de evento. O Eberson já está aqui conosco, tá? Só lembrando, o que eu ia falar, pessoal? Nossa, esses eventos a gente fica ruim da cabeça. Lembrando que, mais uma vez, ontem eu enviei o um e-mail com as instruções, tá, gente? Hoje, na hora do almoço, chegaram algumas perguntas que foram esclarecidas no e-mail de ontem que eu enviei, tá? Então, leiam lá com atenção tudo que eu mando pelo site do evento. Quem não está recebendo, verifique a sua caixa de spam. Ou entra lá no evento, lá no seu cadastro e verifica se seu e-mail tá certinho, tá? Porque a nossa comunicação vai ser sempre por lá. Mas eu acho que a partir desse último e-mail enviado, eu creio que não vai ter mais dúvidas, não. Eu tentei ser bem claro lá no e-mail, ok? Lari, quer falar alguma coisa? Senão a gente já passa pro Eberson. Não, acho que não, acho que já foram já faladas as dúvidas do pessoal. Pessoal, então vamos lá. Vou colocar aqui o Eberson na tela. Ele vai se apresentar e vai conversar um pouquinho com vocês nessa tarde de quinta-feira. Boa tarde, pessoal. Acho que está todo mundo escutando, né? Tudo bem? Meu nome é Eberson. Nando Eberson Menezes, eu sou biólogo pela UFC, eu fiz um mestrado em zoologia pela UFPB e atualmente faço doutorado em sistemática, uso e conservação da biodiversidade também pela UFC, né? O Vitor me convidou para dar uma palestrinha, né, um webinário, como chamam hoje em dia, para vocês, nesse eventozinho multidisciplinar, e eu preparei aqui uma conversa, uma exposição histórica sobre o que a gente entende sobre pensamento evolutivo. Como que o pensamento evolutivo está associado com a nossa cultura e como que a nossa cultura está associada com o pensamento evolutivo. Então, vai ser essa a nossa brincadeirinha aqui de hoje. Vamos lá. Nosso título, o pensamento evolutivo é uma perspectiva histórica e a gente vai discutir esses fatores que eu acabei de comentar aqui com vocês. Mas primeiro, antes de tudo, já que é um evento multidisciplinar e tem pessoas de várias áreas abertas para todo mundo, a gente vai dar uma pincelada sobre o que é evolução em biologia. Bem, a evolução, ela é um processo que ocorre através do acúmulo de mudanças hereditárias em populações biológicas. Então, a gente tem vários termozinhos, conceitozinhos aqui sobre o que vai definir a evolução. Primeiro, mudança hereditária. É qualquer mudança num gene, numa estrutura epigenética, uma mudança no comportamento, na linguagem, que vai estar afetando como que os organismos vão mudar no decorrer do tempo. População biológica são indivíduos da mesma espécie, supostamente da mesma espécie, que eles estão ali reproduzindo entre si e produzindo descendentes férteis ao decorrer das populações, das gerações. Então, a população biológica, ela se mantém reproduzindo ao longo do tempo. E mudanças que se acumulam no decorrer dessas gerações das populações biológicas, a gente define como sendo um processo evolutivo. Pronto. É isto a nossa primeira perguntinha que a gente vai trabalhar. A gente tem uma ideia do A gente tem quatro mecanismos básicos relacionados com processos evolutivos. Mecanismos genéticos, né, que são os mecanismos que são relacionados com mudanças na estrutura do DNA. O DNA, ele tem uma sequência de moléculas, que a gente chama de nucleotídeos, funciona como se fossem letrinhas que dão um manual de instrução, né? Aquela comparação bem clássica que as pessoas geralmente têm, a gente chama de DNA como sendo uma biblioteca de informações que existe em cada ser vivo. E o DNA, se você altera essas letras que estão ali disponíveis, você altera as palavras, se você altera as palavras, você altera o significado delas. Então, alterações no DNA alteram os produtos que o DNA produz, né? Então, existe um gene que está relacionado com a cor da pele, outro gene com o cabelo, por exemplo. Se você faz alteração na sequência dessas letrinhas, aquele gene do cabelo, o cabelo vai deixar de ser de um jeito, passar a ser de outro. Ah, era vermelho, ficou verde, por causa dessa alteração. São mecanismos hereditários genéticos.
outros são os epigenéticos, né, que tem a ver com genéticos, mas eles não fazem alterações nas letrinhas do DNA. São mudanças na estrutura do DNA, que a gente chama, são mudanças que ficam sobre o DNA. Aqui no desenho em si, não sei se dá para ver, tem três bolinhas conectadas com a moléculazinha de DNA. Essas três bolinhas, elas alteram a estrutura do DNA sem alterar a sequência. Então, como existe essa alteração no DNA, a maquinária celular vai ler essa região de forma diferente. Ela pode estar indisponível para a maquinária celular conseguir ler. Se a maquinária celular não lê essa região, então ela pode não ser expressa. Ou a maquinária celular, ela pode ler de uma forma diferente do que ela estaria lendo sem essas bolinhas estarem anexadas. Geralmente é o que a gente chama de grupo metil. A metilazinha que fica ali conectada com o DNA. É uma das formas de estruturas epigenéticas. E isso pode ser herdado de pai para filho, de filho para de mãe para filho, dos pais para prole, por aí vai. Tem várias regrinhas super complicadas associadas a como estruturas epigenéticas são relacionadas com herança, que não vai caber aqui nessa conversa. Mecanismos hereditários comportamentais são comportamentos que podem ser aprendidos de um animal para o outro, de uma bactéria para outra, de um organismo para o outro, geralmente passados de uma geração para outra, não necessariamente de pai para filho, pode ser o avô, o tio, o apadrinhado ali no grupo social daqueles animais, vai passar em repertórios comportamentais para essas gerações seguintes. E esses repertórios comportamentais, eles vão alterar como aquele organismo vai interagir com o meio, né? Se ele altera como o organismo interage com o meio, então é passível de seleção natural. É passível de processos evolutivos. Se é passível de processos evolutivos, então, naturalmente, é um mecanismo evolutivo. E os mecanismos hereditários miméticos, que são as linguagens e símbolos, né? O meme é um termo que está super em alta na internet, né? Apesar de não ter o mesmo significado que tem para a biologia. Mas esse termo ele foi cunhado lá na década de 70, 80, se não me engano, pelo Richard Dawkins. E ele se refere a formas de comunicação. Você tem uma comunicação, um repertório comportamental também está incluído aqui nesse conceito, que vai ser herdado de um indivíduo para o outro, né? De gerações no decorrer do tempo. Então, ele segue uma lógica parecida com os comportamentos. Esses quatro mecanismos hereditários, eles se retroalimentam e se regulam. Como assim? Um comportamento, por exemplo, uma fêmea, que ela tem uma preferência sexual, ou seja, um comportamento, por machos com chifres muito ramificados, muito ornamentados, vai selecionar, na genética dos machos, organismos que vão ter esses chifres ornamentados. Então, no decorrer das gerações, por causa dessa característica comportamental, eles vão alterar características genéticas da população. E isso é um exemplo. Os epigenéticos também, se eles deixam um gene disponível, aquele gene deixa de passar, de sofrer uma seleção natural, ou evolui de uma forma diferente, os genes basicamente estão relacionados com todos os outros processos que a gente tem aqui. Para um organismo ter um comportamento complexo, ele precisa ter um cérebro, ou sei lá o que, alguma estrutura cognitiva desenvolvida, e quem vai gerar essas estruturas cognitivas desenvolvidas são genes. E os características epigenéticas. Eu acho que deu para ter uma noção geral, mais ou menos, de que é evolução. E a evolução é basicamente isso, mudança, tá? Algumas pessoas podem falar que aumento de complexidade é evolução, e não é. Em biologia, complexidade se refere ao número de partes que algo tem, né? Por exemplo, se uma estrutura, um órgão, ele tem 2 milhões de células, e o outro órgão, do mesmo tipo, né, que faz uma função parecida, tem 1 milhão de células, porque 2 milhões é mais complexo do que tem 1 milhão. Uma coisa bem simples. Não é nada muito assim elaborado o que significa complexidade biológica. Óbvio que tem discussão sobre o termo, né? Algumas pessoas vão dizer que complexidade biológica é o número de funções atreladas a uma estrutura. Então, quanto mais funções atreladas a uma estrutura tem, mais complexa ela é. Só para a gente ter uma ideia desses dois conceitos em biologia, que vão diferir bastante como que eles estão atrelados a os mesmos nomes, né, as mesmas palavras, a conceitos na linguagem popular. Pronto, vamos entender agora, historicamente, como que as ideias evolutivas chegaram mais ou menos a gente tem aqui agora, para depois ter várias problemáticas filosóficas envolvidas no pensamento evolutivo.
tinha esse cara aqui, Platão, há 300 anos, 300, 400 anos antes de Cristo, antes da Era Comum, né, como alguns historiadores chamam, que ele viu que na natureza existia variação. Poxa, tem variação aqui. Esse gato é preto, esse gato é branco, mas ambos são gatos. Essa pedra é quadrada, essa pedra é circular ou triangular, mas ambas são pretas. Ah, o meu amigo que está aqui do meu lado, ele tem um nariz largo e grande. Eu já tenho um nariz afilado e pequenininho. A moça que está passando na rua tem os olhos castanhos, enquanto o rapaz que está aqui do lado tem os olhos azuis. Existe variação, mas o que ela representa? Né? Ele viu que as coisas eram diferentes, que nada, que muito raramente uma coisa era cópia uma da outra. E ele se perguntou o que representa essa variação toda. Foi o primeiro grande questionamento acerca do que seria entendido mais posteriormente como evolução. Bem, ele deu uma resposta totalmente filosófica e nada natural, dado as ferramentas que ele tinha disponível bem antes de Cristo. E ele chamou como que funcionava essa resposta para essa pergunta que ele tinha, essa resposta filosófica. Ele disse que existia um eidos, o que é o eidos? É a essência de algo. E essa essência, ela estaria em um plano extraterreno, estaria no mundo das ideias. E tudo que está na Terra, tudo que está no mundo, são tentativas de alcançar aquele eidos de perfeição. Então, existia um eidos de um gato, que é um gato perfeito, que está no mundo das ideias. Existia um eidos de um ser humano, que era um ser humano perfeito no mundo das ideias. Existia um eidos de uma pedra, de uma árvore, da areia, de tudo existia um eidos. Era um fundamento platônico da perfeição. Eu acho que alguns de vocês já devem ter ouvido aquele termo, né? Amor platônico. O que é o amor platônico? O amor perfeito, que existe no mundo das ideias, mas não pode ser alcançado pelo amor real. Tá? Então era essa a grande sacada, a grande explicação dele e extremamente problemática. Porque a gente vai tratar em evolução. Porque ele criou um termo que chama-se essencialismo. Isso que a gente tá vendo aqui é o nascimento do essencialismo. A essência perfeita de algo, tudo são cópias imperfeitas que buscam passar aquela essência, aquele eidos. Posteriormente, vem Aristóteles, que foi discípulo do Platão. Então, se ele é discípulo do Platão, ele é essencialista. Ele foi o pai da embriologia, que foi uma coisa muito importante, porque muito antes de Cristo, né, algumas centenas de anos antes de Cristo, ele já começou a acompanhar o desenvolvimento embrionário de alguns animais, galinhas, animais que eles tinham disponíveis. Ele viu como que era a formação desde aqueles rotinhos, pelo menos aquela massa de células não unicelular, né, que era possível ver a olho nu, até formar um animal completo. Foi a primeira pessoa a fazer isso, sem registro, não sei se outra pessoa fez antes. E ele entendia que os embriões, eles eram massas amorfas celulares que buscavam o final determinado da espécie, né, buscavam o eidos. Por isso que ele era aquela massazinha, ia ganhando braço, ia ganhando olho, ia ganhando boca, ia ganhando estruturas que estavam presentes no indivíduo adulto, ou pelo menos no indivíduo que está nascendo. E ele achava que o meio ambiente, ele afetava o desenvolvimento e causava imperfeições nos indivíduos que estavam ali se desenvolvendo. Ok, entendemos o essencialismo. E entendemos a lógica, mais ou menos, de busca de perfeição que a gente viu no Platão e no Aristóteles. Posteriormente, a gente tem o cristianismo chegando na Europa. E a Igreja Católica greco-romana, ela pegou aquela cultura greco-romana, incluindo a filosofia de Platão, Aristóteles e vários outros pensadores greco-romanos, e acoplou a leitura de mundo deles. Isso é um processo super comum de colonização religiosa, que quando você quer introduzir um sistema de fé, em um local, você junta com a forma de pensamento local. Então, o cristianismo fez isso. Ele viu a forma que existia, os pensamentos que existiam, a cultura que já existia naquele local, e se apoderou dos conceitos que estavam ali presentes para poder introduzir os próprios conceitos e as próprias interpretações do mundo. Pronto. O cristianismo, ele tem algumas premissas básicas que são bem importantes na leitura de mundo da religião cristã, de forma geral, né?
e que estavam associados a que depois foram associados com a leitura de mundo greco-romano, que estava ali desde 300 anos antes de Cristo. A primeira coisa é a presença de um Deus criador. Existe um Deus criador. Esse Deus, ele é perfeito. Importante ressaltar essa característica, ele é um Deus perfeito. E existe uma criação, a imagem e semelhança desse Deus perfeito. Então, a natureza, dentro desse contexto, ela é feita de ideias perfeitas, já que ela veio de uma criatura perfeita, que é o Deus, né, cristão. Então, a gente tem uma abordagem essencialista proveniente do cristianismo, que a gente vai acoplar com o essencialismo que já estava ali disponível, com o essencialismo greco-romano, né, grego. Você tem aquela criatura, e outra característica muito importante, né, é que a humanidade como sendo uma criação especial. Isso é importante, porque ela não é simplesmente a imagem e semelhança divina, ela é uma criação especial e todo o resto foi feito para ela. Né? O mundo foi feito para a criação especial divina, a imagem e semelhança de Deus. Aqui a gente tem um problema grave, que a gente chama escala nature ou escala da natureza. Né? Que é uma coisa que já existia para os gregos, foi alimentada de forma absurda, né? Até um processo quase de obesidade, do cristianismo. Né? Ele ficou super nutrido com o cristianismo, a escala nature. O que se trata a escala natureza numa perspectiva cristã? Existe um auge de perfeição e complexidade, que seria Deus, e abaixo de Deus existem categorias menos perfeitas e menos complexas. Seriam os anjos, o homem, depois a mulher, já que a mulher foi feita do homem. Lembrem-se desse detalhe da criação. Os animais, as plantas, o fogo e os minerais. Existia um esquema parecido dos gregos, onde a gente colocava os deuses olimpianos, os titãs lá em cima, aí várias criaturas mitológicas abaixo, depois colocavam o homem e a mulher embaixo. Também eram extremamente machistas, e essa característica ela era mantida. Tá? Eu acho que algumas pessoas já viram aquele termo, aquela tecnologia horrorosa de mais evoluído e menos evoluído. É por conta disso. Por causa da tal da escala natura. Né? Escala evolutiva, como algumas pessoas chamam. Pronto. A gente tem aqui a escala natura, a gente tem o essencialismo e a gente tem o que a gente vai chamar de teleologia. A escala natura e o essencialismo, eles são substrato para o que a gente chama de teleologia, que é uma forma de pensamento que a gente vai explorar daqui a pouco. Onde existe um final determinado para as coisas. Né? As coisas existem com um propósito. Isso é um pensamento teleológico. Vamos lá. Pronto. Aqui é só para a gente ter uma noção que os anos seguintes, né, houve avanços significativos na história natural e, portanto, na teologia. E lá no século XVIII, veio esse cara aqui, Linneu, Carlos Linneu, e ele propôs um sistema de classificação, que é o sistema de classificação linneano, aquela velha história de reino, filo, classe, ordem, família, gênero, espécie, todo mundo vê no ensino médio. Que foi esse cara aqui que propôs. O sistema de classificação linneano, ele partia de uma premissa essencialista. Ele era um sistema de classificação simplesmente essencialista. Você tem o gato sendo um gato e o gato não deixa de ser gato. Né? Então, ele vai ter um nome científico, todo mundo que se enquadra na definição que é um gato vai ter o mesmo nome científico. Né? Felis Catus, todo mundo aqui. Bom, e ele passava de uma premissa de mutabilidade das entidades biológicas. Né? Ele tinha essa questão, ou seja, era fixista. Então, ele se apropriou de conceitos do que a gente já vinha falado, da teleologia, do essencialismo, da escala natura, não da escala natura necessariamente, mas o resto. A própria escala natura ela foi uma base para como que os ranks, as hierarquias taxonômicas eram organizadas. Esse fulano parece com esse fulano, então a gente vai colocar todo mundo na mesma família. E a família é a entidade maior, mais próxima da perfeição. Foi. Certo. Com o passar do tempo, veio alguns pesquisadores, como, por exemplo, esse Denis Diderot. E o Denis Diderot, ele coletou vários fósseis, de várias formas, de vários lugares. E ele ficou muito encucado, porque várias dessas formas não estavam previstas pela escala natura. Tinha muitos organismos, muitos animais, muitas plantinhas estranhas, alheias ao que eles entendiam de biodiversidade até esse século.
poxa, de onde vieram esses caras se eles não estão previstos pela escala Natura? Será que é por isso que eles foram extintos? Ficaram o questionamento na cabecinha deles. Posteriormente, veio esse cara aqui, Erasmus Darwin, que é avô do Charles Darwin, e ele escreveu esse livro que chama Zoonomia, que são as leis da vida orgânica. E ele falou que as espécies, né, primeira vez que alguém propôs a possibilidade, uma das primeiras vezes que alguém propôs a possibilidade das espécies surgirem através de variações. Só que ele não explicou onde essas variações vieram, como que ela funciona, e nem os mecanismos relacionados com essas variações. É, ele achou, de repente as espécies surgem com variações e é isso. Né, ele deu alguns exemplos de possibilidades, algumas especulações, e foi jogado no limbo da história natural da época. Como ele era avô do Charles Darwin, ele conversava com o netinho dele e alimentava a ideia na cabeça do netinho dele. É, um tempinho depois, esse cara, o Lamarck, que ele já leu a Zoonomia do Erasmus Darwin, e ele achava que existia uma tendência dos seres vivos se tornarem perfeitos através do acúmulo de mudanças. Esse acúmulo de mudanças ele era realizado através daquela lei clássica do uso e desuso. Se você tem uma estrutura inútil, você perde ela. Se você tem uma estrutura útil, você aprimora ela usando ela excessivamente. É, a gente não tem um mecanismo. A gente tem um mecanismo epigenético. Mecanismos epigenéticos eles têm relação com isso aqui, mas não funcionam como Lamarck previa. Um pouquinho diferente. Mas aqui a gente já tem um mecanismo evolutivo, uma proposta de um mecanismo evolutivo ou Lamarck. Mas ele não explica como que funciona a herança, né? Como que era passado, ele falava que era assim. E ele também é importante porque ele traduziu o termo biologia, como sendo a ciência da vida. Pronto. Não falando de biologia, mas é importante para entender o tópico seguinte, que é esse livro que foi publicado pelo Charles Lyell, que é o Principles of Geology. Esse Principles of Geology ele foi um livro falando sobre princípios de geologia que esse cara aqui, Charles Lyell, ele viu que a Terra era muito mais antiga do que se achava. Ela não tinha só 6 mil anos. Era impossível ter a estrutura que tinha com vulcão, com montanha, com rachadura, com isso, com aquilo, com não sei mais o quê, se ela tivesse só 6 mil anos, como previa o sistema cristão criacionista da época. E ele pegou e jogou alguns conceitos no livro para tentar explicar como que ele chegou a essas conclusões. Uniformitalismo, James Hilton, né, que diz o uniformitalismo? Se não me falha a memória, faz muito tempo que eu li sobre isso. Ele diz que os sistemas de fenômenos que acontecem num local acontece em outros de forma semelhante. O atualismo, que fala que são os mesmos mecanismos que regiam o mundo há 6 milhões de anos atrás, 20 milhões de anos atrás, 1 bilhão de anos atrás. E esse princípio do atualismo ele é muito importante hoje em dia, inclusive. Né? Que a gente tem a ideia de como que a seleção natural acontecia, por exemplo, lá no pré-cambriano, utilizando esses conceitos. E o gradualismo, que fala que as mudanças que ocorriam na Terra eram mudanças graduais, lentas, não eram mudanças abruptas, com raras exceções. Então, a formação de uma montanha não foi uma coisa que surgiu do dia para a noite. Surgiu aos poucos. E é possível provar isso quando você vê como que os sedimentos que estão naquela montanha foram expostos à chuva, ao vento, a um monte de coisa ali que vai estar afetando a montanha de forma direta. Não o crescimento dela, né, mas outras coisas. E uma pessoa muito importante leu esse livro aqui. Isso é muito importante para biologia evolutiva. Foi o Charles Darwin. E ele foi fortemente influenciado por essas leituras. Né? Ele leu isso, foi assim absurdamente incrível para ele. Darwin ia ser padre. A vida de padre não dava pra ele, achava um absurdo ele ser padre, achava que era cansativo, e ele queria explorar o mundo. Aí na época, ele era rico, família rica, tinha dinheiro, e ele achou de que vou viajar com o pessoal que eu conhecia ali, num barco chamado Beagle. Juntou uma grana, juntou com esse pessoal, o Beagle,
e viajaram pela América do Sul basicamente inteira. Eles deram a volta na América do Sul. Vieram pela costa leste da América do Sul até a costa oeste e voltaram. Eles fizeram a volta seguinte, né? Fizeram um caminho inverso. E durante essa exploração, Darwin teve muito contato com todo tipo de bicho. Né? Ele simplesmente chegou na América do Sul, que é basicamente o grande hotspot da biodiversidade global. Tem a maior biodiversidade por metro quadrado em relação ao resto do mundo, né? Assim, biomas. Ele teve contato com a Mata Atlântica, teve contato com o Cerrado, teve contato com a Amazônia. A Amazônia teve? Não, acho que não lembro se ele chegou a ter muito contato com a Amazônia, mas ele teve contato, teve. Na costa oeste ele teve contato um pouquinho com as regiões amazônicas. É, foi para ilhas, conheceu ilhas, enfim, conheceu vários ecossistemas diferentes e viu muitas coisas acontecendo por lá. É, e ele propôs a sua teoria da seleção natural, sua teoria evolutiva, com algumas premissas básicas, baseado em tudo que ele teve de experiência durante essa viagem, fora alguns experimentos que ele fez depois que voltou para a Inglaterra. Descendência com modificações foi um dos mecanismos que ele propôs. Como é isso? Ele diz que os indivíduos, eles podem sofrer mudanças, que não sabia se exatamente como foi a mudança ocorria, assim que antes deles nascerem, né? Eles nasciam diferentes dos pais e das mães. E essas características que eles possuíam assim que nascessem, eles podiam ser herdadas pelos seus próprios descendentes. E outras características podiam surgir espontaneamente dos seus próprios descendentes. Ancestralidade comum, ele partiu da premissa de que todos os seres vivos tinham o mesmo ancestral. Ele avaliou muitos organismos diferentes e começou a ver várias características em comum, mesmo em organismos muito diferentes. Então ele assumiu que eles tinham ancestralidade comum e gradualismo, que essas mudanças ocorriam de forma lenta. As mudanças lá da descendência e modificações ocorriam de forma lenta. Então, um ancestral comum era uma coisa muito antiga, já que gradativamente, até chegar nele, muitas mudanças foram acumuladas nos organismos. Pronto. E aqui a gente vai ter a proposta da teoria de seleção natural. Onde ele fala que essas descendências com modificações, elas poderiam ser privilegiadas ou não, por vários fatores. Pronto. Esse cara aqui, o Alfred Wallace, é uma versão pobre e mais geniosa do Darwin. Né? Ele não era filho de nenhuma família muito rica, mas ele chegou às mesmas conclusões de Darwin em menos tempo, e ele viajou para a floresta amazônica, onde ele coletou várias espécies de muitas. Certo? E eu acho que quem trabalha na Amazônia sabe que tem árvore na Amazônia que tem umas 50 espécies de bicho acontecendo simultaneamente. Se não for mais, uma árvore. Então ele aqui ficou louco quando viu um monte de inseto diferente na Amazônia, fez uma das coleções mais importantes entomológicas do mundo. Nessas viagens que ele fez, ele também viajou para a região ali da Índia, da Oceania, se não me engano. Perdeu muita coisa em incêndio. Um dos barcos que estava trazendo a coleção deles estava levando. Uma das florestas entomológicas que ele coletou para Inglaterra pegou fogo, se acendeu no meio do oceano. Eles perderam assim, 200 mil espécies, fácil, fácil. E o Wallace, além de ter chegado às mesmas conclusões de seleção natural, que o Darwin, ele também é basicamente o pai da ecologia e da biogeografia moderna, que ele propôs vários conceitos de biogeografia e de ecologia que a gente utiliza até hoje em dia. Especiação com vitariância, espécies autóctonas, espécies... Foi esse maluco aqui que deu um grande passo nessas áreas. Ponto. A gente tem aqui uma noção geral, seleção natural, e quem desenvolveu a teoria da seleção natural? Bem, a teoria evolutiva por seleção natural do Darwin, ela teve pouquíssimas críticas acadêmicas. Assim, teve algumas críticas acadêmicas bem pesadas, mas em geral as críticas foram basicamente populares. Por quê? Porque toca no calo da cultura vigente, uma cultura cristã, antropocêntrica e criacionista, né? Que a gente pode utilizar essa premissa. E as pessoas faziam isso, faziam charges tirando onda mesmo com o Darwin. Porque por esse livro, esse outro livro que o Darwin publicou, A Origem do Homem e a Seleção Relacionada ao Sexo, que ele publicou bem depois do Origem das Espécies, ele falava que os animais mais próximos da nossa espécie eram os demais primatas, eram outros macacos. Né? Até então, a gente era tratado com uma coisa completamente à parte do resto da natureza.
ocidental cristã, não entendia a espécie humana como sendo um animal ali junto com o resto da natureza. Para a gente era uma origem totalmente à parte do resto da natureza. As pessoas, elas conseguiam entender bem que a seleção natural podia funcionar com a galinha, com o porco, qualquer coisa, menos com o ser humano. Né? Eles entendiam, eles aceitavam a evolução para qualquer coisa, menos para a nossa espécie. Obviamente, quando você aceita um mecanismo para uma coisa, mas aceita para outra, você cria um paradoxo cognitivo, então as pessoas tendem a simplesmente não aceitar nada. É, isso foram as críticas populares, né? As críticas acadêmicas já foram um pouquinho mais... não foram voltadas para isso, foram voltadas para outras coisas mais interessantes. Bem, entre as críticas acadêmicas à teoria de seleção natural do Darwin Wallace, a gente tem a seguinte questão, que é uma premissa de seleção natural, onde a seleção natural, ela consiste no aumento das, do mérito das variedades que eles chamam de mais aptas em detrimento das variedades menos aptas. Ou seja, o animal que melhor se alimenta, a planta que melhor consegue alcançar a luz, é, o fungo que melhor decompõe a matéria orgânica, eles vão se beneficiar em detrimento dos que não conseguem fazer tão bem essas funções. Ok, isso ficou bem entendido no meio acadêmico. Mas aí, essa premissa, ela traz um problema. A quantidade de variedade disponível seria cada vez menor. Então, como ao longo de milhões de anos ainda existe variedade? Por que seria cada vez melhor? Porque aquela menos apta vai sumir e a mais apta vai sempre estar ali. Então, a tendência é sempre ter o mais apto e o menos apto desaparecer, não dá que não sobre muita coisa. Tá? Então, Darwin não tinha noção de um mecanismo que poderia gerar variedade, ele simplesmente não sabia. E até então, o sistema de herança conhecido por que eles utilizavam, que eles propuseram para explicar como que dois pais geram um filho, era um sistema de herança por mistura. Então, eles diziam que se você tem seu pai e você tem sua mãe, você é basicamente uma mistura dos dois. Então, se um organismo é preto, outro organismo é branco, e outro organismo é branco, então a prole dele vai ser cinza. E isso era o que eles entendiam como um mecanismo de herança. Obviamente não era assim. E esse foi o que bateu mais na cabeça do Darwin, foi um dos motivos para ele ter demorado tanto para publicar o livro dele. Ele passou anos para publicar esse livro. Porque ele sabia que essa crítica ia acontecer. E essa crítica ia ser feroz em cima do trabalho dele, tanto pelos acadêmicos, né, os outros pesquisadores estavam interessados em entender o trabalho que ele estava desenvolvendo e os mecanismos relacionados com a variação, quanto pela igreja, quanto pelos populares, queriam falar que não faz sentido, já que não está de acordo com o sistema de herança, por mistura. Infelizmente, Darwin, ele não leu o trabalho desse cara, Gregor Mendel. Mendel mandou uma carta para Darwin deixou na gaveta dele e nunca abriu. Se ele tivesse aberto a carta que o Mendel mandou para ele, ele seria uma pessoa muito feliz, porque ele não teria esse pé no saco, que é explicar como que a seleção natural atuaria sobre o sistema de herança de mistura, já que o Mendel, ele propôs um sistema de herança particulada, testou muito bem o sistema de herança particulada, ele fez estatísticas maravilhosas mostrando que o sistema de herança particulada funcionava muito melhor do que o sistema de herança por mistura, e ele é basicamente o pai do que a gente chama de genética hoje em dia, né? Ele propôs que existiam partículas, né, que ele não sabia exatamente quais eram as partículas, que existiam um fator inerente aos organismos que existia em pares, né, que hoje em dia a gente entende como sendo um gene e seus alelos. Existem pares dos organismos e a forma como esses fatores interagem entre eles que vão gerar as características fenotípicas, ou seja, as características externas, funcionais, fisiológicas, comportamentais de um organismo. Então, você tem um alelo, a vesão, um alelo vesão, um alelo vesinho, um alelo vezinho, e quando você mistura eles, vai ter um dominando o outro, por exemplo, ou eles vão estar em codominância, ou vai ser um alelo de gato, dependendo do tipo de sistema de herança, uma característica, aliás, como que a característica vai ser expressa. E é possível você prever as frequências do nascimento dos organismos quando você conhece os fatores relacionados com os fenótipos, tá? E aqui vai permitir o que a gente chama de mudanças fenotípicas drásticas. Você tem um filhote muito diferente dos pais. Os pais têm os genes para aqueles fenótipos que o filhote pode ter, só que aqueles genes não estavam sendo expressos. Então a gente agora entendeu um mecanismo muito importante de herança,
não sabia-se ainda a origem desses processos de formação, geração de variedade, mas a gente já sabe como que eles são passados. Isso aqui já resolveu boa parte do problema do Darwin. É, e o outro problema, que é a origem da variação, só foi resolvido séculos depois, século depois. Pronto. Quando Mendel chega e propõe a sua teoria de herança, a gente vai ter alguns pesquisadores ali que vão tentar recuperar as informações genéticas evolutivas lá do pessoal que trabalhou no século XIX, junto às informações de teoria da seleção natural com a genética mendeliana, de forma que a gente chama de teoria sintética da evolução. Ele vai incluir essa genética mendeliana com a seleção natural darwiniana através de modelagem matemática. Então, a gente vai ter uma forte presença da matemática na biologia evolutiva a partir daqui. É, aqui é o mais clássico de biologia evolutiva que a gente tem hoje em dia, porque a gente chama de equilíbrio de Hardy-Weinberg, que é um modelo matemático que explica como que as frequências dos alelos, né, que são versões de um gene, aquelas partículas que o Mendel estudava, elas são passadas e como que elas se estruturam em populações biológicas, né? É, eles propuseram esse modelinho aqui, clássico, né? P ao quadrado mais 2PQ mais Q ao quadrado que é igual a 1, enfim. Que dá para se utilizar basicamente para tudo. Aí eles, através desses modelos, é possível você fazer vários cálculos. Você calcular como que a seleção natural está envolvida aqui nesses processos de selecionar cada tipo de fenótipo, como que ela seleciona cada gene, como que ela seleciona cada alelo, ou genótipo, né, dependendo da situação. Então, deu-se um significado novo para a biologia evolutiva a partir daqui. É, mais ou menos na mesma época, também começaram os estudos sobre genes na estrutura molecular, né? Começaram-se a interpretar como que funcionava a molécula de DNA. E a partir do entendimento de que a molécula de DNA era a fonte de material hereditário principal, era o material de herança principal dos organismos vivos, com esse entendimento, conseguiu-se entender que modificações das moléculas de DNA geram novas variações, novos alelos. Então, mutações geram alelos novos que podem ser selecionados pela seleção natural que o Darwin e o Wallace propuseram há 100 anos atrás. Bom, muita resposta foi dada aqui. Infelizmente, o Darwin não tinha condição de dar essas respostas porque as ferramentas disponíveis para a época não permitiam. Mas, felizmente, a gente tem microscópio eletrônico, tem várias técnicas moleculares aqui no começo do século XX que começaram a permitir esse tipo de conclusão. Agora que a gente entende que a evolução é um fenômeno muito, muito bem estruturado, começou a busca pela reconstrução da história evolutiva dos organismos. Lá na década de 60, década de 50, década de 60, esse alemão aqui, Willy Heng, ele propôs um livro com um método que tinha como propósito buscar agrupar os organismos por ancestralidade comum. Ou seja, ele tinha como propósito buscar reconstruir a história evolutiva dos organismos baseada nos ancestrais comuns deles. E a partir daí, ele propôs o que a gente chama de método filogenético. Né? Filogenia é uma área da biologia que tem como proposta reconstruir a história evolutiva e de parentesco entre as espécies e as populações. E esse método que ele propôs é o método de massa parcimônia, que até hoje em dia a gente utiliza. Alguns anos depois de muitas críticas que o sistema de filogenético que o Heng propôs, que era um sistema basicamente focado em sistemas morfológicos, né, utilizar características morfológicas dos organismos para tentar reconhecer a história evolutiva deles, só que isso gerava muito problema, porque algumas características morfológicas elas poderiam ser convergentes. Sabe, o processo de convergência evolutiva. Por exemplo, o Triceratops, aquele dinossauro que tem chifres, ele tem chifres. O boi tem chifres também. Mas esses chifres evoluíram de forma independente. Dependendo de como que você estrutura sua análise de parcimônia, do método Heungiano, você pode agrupar um boi e um Triceratops como sendo tendo a mesma origem, sendo o mesmo ancestral comum, quando isso não acontece. Eu estou forçando um exemplo, claro, né? Mas isso é uma possibilidade, foi uma das críticas que a gente tinha para o método de parcimônia do Heung até então. Com o advento dos métodos moleculares, a facilidade de obter informações do DNA, lá na década de 80,
veio esse cara aqui, o Felsenstein, e pegou as ideias do Hennig e pensou, poxa, será que é possível a gente pegar essas ideias hennigianas e colocar de uma forma mais concisa, utilizando informações de DNA? Sim, é possível, só que tem alguns probleminhas que a gente vai ter que resolver. Aí ele resolveu esses problemas e criou um método sistemático, um processo de método sistemático, que a gente chama de sistemática probabilística, que ela utiliza métodos de distância genética, né, ela verifica a distância genética entre os organismos, acoplados com princípios filogenéticos hennigianos. Aí veio várias análises que nasceram dessa brincadeira, duas grandes grupos de análises, que são as análises de diversas semelhanças e inferências bayesianas, e a utilização do que a gente chama hoje em dia de modelos evolutivos. Os modelos evolutivos, eles são modelos matemáticos que buscam otimizar a reconstrução da história evolutiva por dados genéticos nos organismos, e é o que a gente utiliza hoje em dia. Ok, então a gente vai ter a propagação nos últimos anos das ideias evolutivas, né? Desde a década de 60, no começo do século 20, especialmente na década de 50, 60, 80, a gente tem uma propagação muito grande das ideias evolutivas. Então, um novo paradigma vai acabar emergindo dessa história toda, né? Que são as tais das árvores filogenéticas ou árvores evolutivas. Uma das primeiras árvores evolutivas que a gente tem de notícia é essa que está aqui na imagem do canto inferior direito do slide, que foi uma árvore que o próprio Darwin escreveu e colocou num dos seus livros, tentando reconstruir como seria a história evolutiva dos organismos. Só que ele fez isso na cabeça dele, não utilizou nenhum método. Tá? Ele viu que aquela achava que podia ser descendente do mesmo ancestral e saiu agrupando. Então, como que essas ideias evolutivas elas foram interpretadas? Como que as árvores, a leitura de árvores evolutivas, acabou sendo interpretada dentro desse grande contexto do que a gente acabou de ver aqui? Da história, que a gente tem uma cultura cristã, nós ocidentais temos uma cultura basicamente cristã, que teve uma grande influência greco-romana, que por consequência teve uma grande influência platônica aristotélica. Vamos avaliar aqui mais ou menos o que acontece. A gente tem isso aqui. Essa aberração conceitual, o pessoal chama de... dá a impressão de que o macaco saiu e saiu se transformando até chegar no ser humano, né? A tal da escala evolutiva. Muitas pessoas vão conversar com a gente na biologia, só o pessoal de fora. Aí, quem trabalha com evolução ou alguma coisa próxima à evolução, sistemática, enfim, acaba se deparando com a pessoa perguntando, você reconstruir a escala evolutiva dos organismos? Não. Não é construir escala nenhuma, porque essa escala simplesmente não existe. Mas a gente tem uma consequência direta, cultural, na leitura das ideias, de como que... Olha que coisa louca. Essa interpretação da natureza, a interpretação tão antiga, que ela simplesmente foi se apropriando de como a cultura foi sendo transformada e foi alterando a leitura dela. Mas isso aqui é totalmente aristotélico, é totalmente platônico em todos os sentidos que você pode imaginar. Né? A tal da escala evolutiva. A própria representação das árvores evolutivas que a gente gera em análises computacionais, você pode curvar, né, a forma como os ramos da árvore ela se apresentam. Você tem essa árvore aqui, por exemplo, né, uma árvore evolutiva dos primatas, do primates, tree family, né, famílias primatológicas. Bem, isso aqui está certo. As formas de conexão entre os ramos está certa. A gente conhece em si mesmo. A coisa mais próxima que a gente tem dos humanos são os grandes símios, depois a gente tem os gibões e outros macacos do Velho Mundo, depois a gente vai ter os grupos de macacos do Novo Mundo, né? Soninho, sagui, macaco prego, depois a gente vai ter os grupos que a gente chamava de prosímio. Olha o nome, prosímio, antes do símio, que não é um símio de verdade. Só que se aqui você vê essa árvore, ela dá uma completa noção de direção. Dá a entender que os prosímios, eles pararam no tempo. Uma parte deles evoluiu, gerou os macacos do Velho Mundo, a parte dos macacos do Velho Mundo evoluiu, formando os grandes símios, e uma parte dos grandes símios evoluiu, e os humanos, o resto ficou estagnado no tempo. Então, as árvores evolutivas, elas são interpretadas com a noção de direção. Ou seja, uma questão de escala direcionada, um pensamento teleológico. Isso aqui é... novamente, greco-romano, né? O caso é tão sério o quanto essa cultura teleológica, platônica, aristotélica, cristã, é tão enraizada na gente
na nossa cultura, que a Mammalian Biology, né, que é uma revista de biologia que trabalha com mastozoologia, estudos mamíferos, o editor da revista teve que fazer um artigo ensinando os pesquisadores como eles devem ler a árvore filogenética. A pessoa trabalha, faz análise, produz análise no computador, coleta os dados, extrai DNA, faz o negócio todinho, vê o bicho não sei quantas vezes por dia. É, tem todo o trabalho de fazer a análise mais corretinha possível, faz aquela árvore filogenética com muita dor de cabeça, não sabe ler. Mas não sabe interpretar o resultado. Ou interpreta de forma errada. Então, ele teve literalmente escrever um artigo ensinando os pesquisadores a lerem os próprios resultados. Porque as pessoas estavam submetendo, os pesquisadores estavam submetendo seus trabalhos de evolução de mamíferos para a revista com muitos erros conceituais. E eles estavam tendo que recusar trabalhos bons, com resultados interessantes, estavam tendo que ser recusados por conta desse problema. Aqui, são imagens do próprio artigo mostrando a interpretação que o pessoal tinha, né? De colocar sempre o humano ali, na pontinha da árvore filogenética. Quando a leitura da árvore depende de onde a posição do humano está. Por exemplo, em B, a espécie mais próxima do humano está o mouse, né? O camundongo. Isso é uma verdade. Em A também. E depois vem o cervo, o deer. Você vê o cervo ali próximo de humano e camundongo. Mesma coisa para o A, ou seja, é um fluxograma normal como outro qualquer, né? Então, não necessariamente você precisa colocar o humano lá para pontinho. E um tal de táxon basal, que eles chamavam. O táxon, para quem não é da biologia, é um grupo de organismos, né? O táxon pode ser uma família, pode ser muitas coisas. O táxon pode ser a família dos gatos, pode ser a família dos humanos, pode ser várias coisinhas. Aí tinha a ideia de táxon basal. Táxon basal, eles, é muito normal, pesquisadores, inclusive pesquisadores experientes, chamar de táxon basal, o táxon que primeiro diverge dos demais na árvore filogenética. Ali o Platypus, né, o ornitorrinco, númerozinho 1, era lido como táxon basal para todos os outros mamíferos. Só que essa interpretação é muito tosca, né? O ornitorrinco, ele é um bicho muito diferente dos outros mamíferos, ele é muito derivado, ele sofreu muitas modificações, ele é muito diferente da forma ancestral dele, e é muito diferente da forma ancestral que ele compartilha com os demais mamíferos, por exemplo. Então, como assim basal? Qual a lógica de chamar ele de táxon basal? Porque tá na base, mas ele não tá na base, ele tá na ponta, né? O que é a base dos grupos, né? Esses encontros entre os grupos, seria uma forma que já foi extinta, que não está mais presente hoje em dia. Então, o editor da revista teve que fazer um artigo explicando essas coisas, teoricamente são básicas, teoricamente deveriam estar muito bem fundamentadas, muito bem acimentadas na cabeça dos pesquisadores. Isso é uma perspectiva que a gente chama de teleológica, ao destino possível de algo. O que é esse pensamento teleológico, né? Vamos tentar aqui, vou recapitular novamente, repetir isso aqui para vocês entenderem bem. A teleologia se refere ao estudo das finalidades dos objetos e do universo. Então, tudo tem uma função. Tudo tem uma função. A pedra existe naquele local por um motivo. Você está sentindo dor de cabeça com um motivo, com um objetivo. Tem um objetivo no universo para você sentir uma dor de cabeça. Tudo tem um propósito de ser e de existir. E em ciência, né, esse pensamento teleológico, ele buscaria o propósito para os fenômenos naturais. Aqui uma frase que vai dar um exemplo de como o propósito desses fenômenos naturais é entendido. Alguns morcegos possuem asas elípticas, pois eles precisam delas para manobrar. Isso é uma frase totalmente teleológica, porque ele está dando a função como sendo o motivo da estrutura existir. E não é bem assim. A estrutura ela existe, e ela permite a função ser desempenhada, né? É o contrário. Eu vou trazer aqui algumas frases já para a gente entender melhor. Então, como é que se estrutura o discurso teleológico? A estrutura X para possuir alguma característica, alguma função. Y devido à função Z. Então, você justifica a característica pela função. E não justifica a função pela característica, né? E a função é desempenhada porque a característica existe, não o contrário. Então, a leitura que a gente tem do nosso corpo, por exemplo, é muito voltada para isso. Por que você tem dois pés, duas mãos, dois olhos e uma boca? Ah, eu tenho uma boca para falar. Será? Será que você não fala porque você tem uma boca? Eu tenho duas mãos. Ah, porque você tem duas mãos? As minhas duas mãos, elas servem para manusear objetos.
mas você não manuseia objetos porque você tem duas mãos. Se você tivesse quatro braços, cada um dos braços tivesse uma mão, você teria quatro mãos. Ou se você tivesse, em vez de dois olhos, tivesse 20 olhos, como tem alguns outros animais, você não enxergaria melhor? Então, você tem dois olhos para você enxergar, ou você enxerga porque você tem dois olhos? Essa é a grande sacada que a gente tem aqui. Problema teleológico. Três exemplos, alguns errados e alguns verdadeiros, eu vou ler para vocês e a gente vai tentar entender aqui. Os fenécios, uma raposa do deserto, possuem dedos totalmente recobertos por pelos para se proteger da areia quente. Isso é um discurso teleológico. Isso dá na função como sendo a justificativa para a existência da estrutura. Os fenécios ou raposas do deserto se protegem da areia quente devido a seus dedos serem totalmente recobertos por pelos. Então aqui a gente tem um discurso não teleológico e biologicamente coerente, né? As raposinhas do deserto, elas conseguem andar na areia quente porque elas vão ter pelinhos que vão cobrir ali a solinha das pés delas, que evita que elas se queimem. Se elas não tivessem isso, será que elas viveriam no deserto? Aí vem as questões de como que elas exploram o meio. Como que a seleção natural privilegiou elas terem os pelinhos nos pés, que permitem elas explorar um local diferente do que elas poderiam estar explorando, e sobreviver melhor naquele local, ter acesso a recursos que elas não teriam antes, e por aí vai. Dedos completamente cobertos de pelo protegem os fenécios ou raposas do deserto da areia quente. Também é um discurso não teleológico e biologicamente coerente. Você explica como que a função funciona baseada na característica biológica. As outras aqui. Alguns morcegos possuem asas elípticas, pois elas precisam delas, né, para manobrar. Precisam dessas asas para manobrar. Será que ele precisaria mesmo? Alguns morcegos manobram bem devido às suas asas serem elípticas. Aqui nós temos uma coisa mais coerente. Corretinho biologicamente, enquanto de cima não. As asas permitem ao morcego manobrar melhor. Se ele manobra melhor, ele consegue ter melhor acesso ao alimento, consegue fugir de predador. E, portanto, a seleção natural pode privilegiar ele em relação à mesma espécie de morcego que não vai ter a asa elíptica, que vai ter uma asa mais, um voo mais desajeitado, por exemplo. Pensando nessas problemáticas de interpretação, de como que a biologia evolutiva é interpretada pela sociedade em geral e como isso afeta até mesmo os pesquisadores da biologia evolutiva, alguns pesquisadores buscaram divulgar a biologia evolutiva de linguagem acessível. Um deles, né, clássico, faleceu em 2005, Ernst Mayr, tem livros maravilhosos falando de por que a biologia, como ela é. Explica a importância da evolução para a biologia, né? Na verdade, a biologia só existe consciência porque existe a evolução, porque não tem nada, teria nenhuma forma consistente de você pegar a fisiologia humana e colocar dentro da mesma disciplina que estuda a ecologia de ecossistemas, a não ser a evolução. A única coisa que permite isso é a evolução. Douglas Futuyama também, que tem livros de biologia evolutiva maravilhosos, tanto didáticos para o ensino superior, quanto livros de divulgação. Richard Dawkins, que é uma figura bem polêmica, né? Mas ele tem livros também muito bons que discutem muita coisa interessante sobre a evolução. Então, eles buscaram popularizar os conceitos evolutivos com a linguagem acessível para tentar corrigir esse viés cultural que nós temos para ler fenômenos evolutivos. E para finalizar, só um resumo de tudo que a gente viu, a gente tem a cultura greco-romana que influenciou a religiosidade cristã, que influencia a cultura vigente pós religiosidade cristã ser implementada. A cultura vigente, ela vai influenciar a forma que você pensa, a forma como tu pensa, como tu interage, vai estar relacionado com a tua cultura, isso é inegável. Como tu pensa influencia como tu lê informações, ou seja, as informações, elas, você vai selecionar informações, vai dar mais importância para algumas informações pela tua forma de pensar. Isso vai alterar a tua forma de interpretar essas informações ou os dados. Como, por exemplo, como os pesquisadores estavam interpretando as análises deles, né, os resultados das análises de evolução, que vai afetar a tua aprendizagem, a forma como você aprende aquela informação, já que tu tem um viés de interpretação, um viés de leitura, um viés de pensamento, um viés cultural, então vai automaticamente alterar o teu aprendizado sobre aquele tema. Que vai alterar como você reproduz esses conceitos. Então, se você aprendeu a coisa enviesada de uma forma, você vai reproduzir com aquele viés. E, por fim, vai alterar a forma como você se comunica. A
forma como você comunica essas ideias também vai ficar enviesado. Então, você vai ter gente falando mais evoluir, vamos evoluir, escala evolutiva e várias outras coisas aí. Porque foi assim que eles entenderam dentro do contexto social deles. Não é que a pessoa é burra, tá? Tem gente que tem biólogo que é indignado, que fica puto. Nossa, fulano é burro, não consegue entender o conceito básico desse de evolução. Não é isso. Tem um monte de restrições culturais ali que vão evitar que a pessoa aprenda, né? Tá, eu tava lendo uns artigos ontem sobre o tema e uma coisa bem clara, assim, para quem trabalha com ensino de evolução, é que isso é, crianças, né, crianças, adolescentes, pessoas de forma geral, muito religiosas, elas têm resistência para entender a evolução, não porque elas são burras, mas porque elas não querem aprender. Ou, quando elas conseguem aprender, elas vêm com toda essa carga cultural ali acoplada, carregam em cima do conhecimento sobre a evolução, dificultando muito a reprodução dos conceitos e a comunicação das suas ideias. E é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Foi 50 minutinhos de fala. Bom para palestra, né? E pronto. Obrigado, Everson. Foi bem claro, bem objetivo. Eu adoro assuntos assim, eu fico lembrando do nosso outro curso que a gente teve, e a professora Alice, da Federal de Sergipe, falou bastante sobre evolução biológica, mas voltado para o ensino, né? Ela fez o doutorado com ensino de evolução biológica, e acho que as coisas se complementam. Muitas pessoas aqui desse evento participaram do curso anterior, e isso é bem bacana, que ela traz todo esse diálogo, e achei bem interessante. Pessoal, é só... depois tem as perguntas aqui, Everson, no chat privado. Depois você vai olhando aí enquanto eu faço alguns comentários. Claro. É assim, gente. Eu acho bacana a gente tentar compreender que evolução não é algo restrito a biólogos ou pessoas da biologia, às vezes geologia ou algo parecido. A proposta do evento é apresentar esses diversos conhecimentos. Do mesmo jeito que eu, formado em biologia, eu tenho livros da Shaolin ali de filosofia. Eu acho importante a gente ter todo esse conhecimento. Eu tenho livros de história, não sou professor de história. Então, tem, às vezes, né, eu fico pensando de tantas áreas do conhecimento, mas é esse o objetivo. Esse é o objetivo, a gente compreender todas essas áreas do conhecimento e por aí tentar algo mais mesmo. Dari, você tem algum comentário que gostaria de compartilhar conosco? Mas é exatamente isso mesmo, porque às vezes as pessoas acham que o conhecimento é mais limitado só de uma área, só que na verdade não, né? Tá tudo conectado uma coisa com a outra, né? E a gente precisa entender um pouco desses conceitos, principalmente para a gente não continuar reproduzindo, né? Principalmente esses conceitos mais básicos, né? Principalmente daquela escala, né? Que acho que é uma das perguntas que a gente mais é, principalmente para quem atua mesmo em escola, né? Com os alunos que são menores, né? Do ensino fundamental, é a primeira coisa que vem na cabeça deles é aquela escala. O mais evoluído, menos evoluído, assim, é conhecido, cara. Nossa, eu nunca dei muita aula no ensino básico. Geralmente, quando eu dou aula, é curso que o pessoal chama para dar curso. Mas as experiências que eu tive em ensino básico foram, assim, estarrecedoras. Foram life-changing em relação a como que eu tenho que interagir com as pessoas, porque elas têm muita dificuldade. Tem coisas que, para mim, são super intuitivas e para as pessoas é assim, nossa, é muito difícil. Porque o background dessas pessoas, totalmente ali é o meu. Né? Eu não sou cristão, não tenho apego a essa cultura toda, tenho facilidade maior de mudar de ideia com questões. Quando você mostra uma coisa... muda de ideia muito tranquilamente, as outras pessoas não, elas vão ter mais resistência. Eu vi que com as perguntas, Marx e William, né, gostaria de saber por que encontramos tanta resistência para algumas religiões em explicar sobre o pensamento evolutivo dentro de uma ação. Então, é isso, cara. É porque a pessoa, ela tem um background tão alheio àquele sistema que a gente interpreta, o mundo dela é outro. A primeira coisa que você tem que entender é que o mundo dela é outro. O mundo dela não é um mundo real, que a gente está tendo ali contato com ferramentas, enfim. Até a gente mesmo não está no mundo real. O mundo real é uma coisa à parte, não está ligado. A gente tenta acessar a realidade. Nossa, é um pouco complicado falar isso. A gente tenta acessar a realidade através de ferramentas científicas. Se a pessoa tenta acessar a realidade através de outras ferramentas, ela vive em outro mundo, que não aqueles que você acessa com ferramentas científicas. Você está compartilhando o mesmo espaço com a pessoa, mas não o mesmo mundo. Então, a forma como ela vai ler
as coisas que estão em volta dela são muito diferentes da forma que você lê essas coisas. Você tem que tentar entender como ela lê essas coisas primeiro, para depois tentar ensinar elas alguma coisa. Então você não vai conseguir. Infelizmente, você não vai conseguir. Se você tem um estudante... Isso não é só para evolução, é para tudo. Eu acho que quem traz mais experiência com sala de aula deve perceber isso assim, gritante. Quem trabalha com comunidades tradicionais, que é outra realidade, percebe isso assim, jogado. É muito louco. Eu vou ver aqui outra pergunta. Tá. João Miranda, cite um exemplo de mecanismo epigenético de população humana e qual é o mecanismo evolutivo mais comum nos seres vivos? Eu não consigo pensar em nenhum mecanismo epigenético para a gente agora, até porque eu não trabalho com gente, não consigo pensar mesmo, desculpa. Mecanismo evolutivo mais comum nos seres vivos? Evolução neutra, deriva. É o mais comum. A maior parte do que a gente está evoluindo é de forma neutra, sem seleção, é simplesmente por aleatoriedade. Os mecanismos de seleção natural, de migração e vários mecanismos que vão alterar as frequências dos genes, eles são comuns também. E eles são muito mais gritantes do que o de evolução neutra. Por que eu estou falando que de evolução neutra é mais comum do que os outros? Você tem um genoma gigantesco. E uma parte muito pequena do teu genoma vai expressar genes. E todo o resto do teu genoma vai estar sofrendo mutações ali espontâneas, de forma aleatória. Então, evolução. Elas podem não se expressar, mas elas estão acontecendo. Se algum dia elas resolverem se expressar, você vai sentir. Ou você simplesmente deixa de nascer, ou vai ter uma mudança drástica, ou alguma mudança... É complicado falar isso. Qual a principal diferença entre as terminologias evolução e mudança? Da Camila Karen. Vamos lá. Evolução, em biologia, significa mudança biológica no decorrer das gerações. Bom, é isso. A palavra evolução, ela é uma palavra... Para o nosso idioma é muito complicada, porque a gente utiliza a palavra evolução coloquialmente como melhora, né? Ou avanço de alguma coisa. Né? Quando o médico fala que uma doença evoluiu para um estado clínico melhor, pior ou melhor, ele está dizendo que houve uma mudança também. Só que foi uma mudança que alterou o quadro de onde ele estava. Ou piorou, ou melhorou. Né? Mas, a priori, é mudança mesmo, a mudança no decorrer das gerações. A principal diferença é essa. Mudança é um dos processos que ocorrem na evolução. Vocês podem falar um pouco sobre o emético do Downs, que está no livro Gene Egoísta? Bem, eu tenho uma pessoalmente, eu não trabalho com isso, né? Não trabalho com essa parte de simbólica, então eu não posso te dar uma fala mais aprofundada. Eu conheço pessoas que têm uma noção melhor de memética. Se você quiser, eu posso passar essa pergunta para eles e depois tentar retornar, passar para o Vitor, enfim. Para responder melhor. Karen Sasso. O quadro resume muito bem a causa e efeito da construção do pensamento para a evolução. Se tem alguma sugestão para abordar esse tema em aulas de química, já que estamos falando de conhecimentos interligados, fiquem em dúvida nessa parte. Como assim? Você fala da interpretação das pessoas em relação à leitura da realidade ou da evolução em relação à química? Fiquei um pouco curioso. Aqui, a evolução em relação à química, eu acho que em relação à química, pelo menos para a evolução, bem, nós somos estruturas, seres vivos, eles são coisas muito complexas em relação ao resto da natureza. Nós temos muitas partes, nós temos um monte de coisa acontecendo nos nossos organismos simultaneamente, e essas coisas são químicas, né? Primeira coisa é isso. E a base da variação biológica são mudanças químicas dentro do DNA. Eu consigo pensar assim, pelo menos é um exemplo que eu consigo te dar. E tem também aquela crítica falaciosa. Tem um argumento falacioso que algumas pessoas falam para dizer que a evolução não pode acontecer porque ela vai contra a segunda lei da termodinâmica, que não faz sentido, porque o organismo tende a ficar menos complexo. Aí entra toda aquela discussão que a gente teve agora de teleologia, de complexidade como sendo dentro de uma escala evolutiva, aquela coisa toda. E não é assim. Você tem uma estrutura em um nível hierárquico e você tem outras estruturas em outros níveis hierárquicos. Né? O ser vivo, ele é um conjunto de níveis hierárquicos somados. E ele é uma grande propriedade, ele é uma propriedade emergente desses outros estruturas complexas que estão abaixo do ser vivo, entre elas os genes. O gene é uma molécula e espontaneamente ele sofre mutação. Então está de acordo com a segunda lei da termodinâmica. Tem hora que ele quebra... Aí um cromossomo só passa a ser dois cromossomos, tem hora que se funde, tem hora que acontece alguma reação maluca ali, e ele deixa de existir, então tá de acordo.
E essas mudanças químicas que acontecem dentro da célula, elas vão estar relacionadas com uma variação biológica que vai se apresentar na natureza, que é uma propriedade emergente, a consequência dessas mudanças químicas que começam a ser vivo. Se for o caso, como acontece, pode ser a metilação com as histonas. Metilação com as histonas é uma mudança química. Você tem uma base de DNA, vem uma fita de DNA e as histonas vão lá enrolar a fita de DNA. Isso é uma mudança epigenética, inclusive. Como você perguntou, um mecanismo epigenético super clássico é essa enovelamento da molécula de DNA que fica ali em volta das histonas. Como aquela sequência vai estar ali toda enovelada, a máquina celular não consegue ler aquela sequência. Se ela não consegue ler, aquela não produz nada. E também não sofre quase nada de mutação, porque vai estar ali presinho, guardadinho, muito seguro de efeitos externos. Vamos alguma coisa? Eu acho que de pergunta já encerrou, né, Lari, Gag? Sim, acabou. Eu ia só fazer um comentário, Eberson, como que foi nostálgico ver você, que eu lembro das minhas aulas de evolução da graduação, sabe? É muito bom, é uma das áreas que... maravilhoso, eu tava na hora, até peguei aqui, né, Origem das Espécies, de Darwin, que eu tenho sempre aqui de cabeceira, né, acho que é importante ter sempre... E tem até uma tatuagem aqui também, da árvore de Darwin. Azul. É algo que eu gosto muito, e assim, foi muito nostálgico, sabe? Eu acho que esse evento vai ser muito nostálgico em algumas coisas, né? Porque a gente vai para pós-graduação e vai afunilando as nossas áreas, né? E aí, às vezes, por mais que você tenha aquele conhecimento geral da biologia, mas a gente vai esquecendo, né? E isso é muito importante. Um evento desse, eu acho que é um processo realmente de formação. Quando o pessoal perguntou aqui sobre educação, sobre a sala de aula, eu acho que começa por um evento desse, né? E é que você vai... E leve isso para a sala de aula. O pessoal está perguntando aqui, cadê seus cachorros? Que eles queriam participar da live. Teve uma hora que eles estavam latindo. Ah, não, nem leve em conta essas bichas. Eu estou interessado que os gatos não vieram aqui. Tem dois gatos aqui no meu quarto, comigo, quadrados na cama. Estou falando. E onde eles estavam, eles estão. Não se mexeram um pelo. Pessoal, não, eu queria... Demais eles virem para cá. Eu queria só sinalizar também a Renata, que está aqui no chat participando, ela também vai estar com a gente no evento, tá? Uma das nossas palestrantes, um abraço aí para a Renata, que eu também não conheço pessoalmente como o Eberson, mas assim que acabar essa pandemia, a gente vai ter que fazer várias viagens, né, Larissa, para conhecer os palestrantes que estão com a gente aí nesses eventos, viu? Mochilão! O mochilão. Pessoal, acho que... já que... de perguntas encerrou, né, teve muitos comentários positivos aqui, Eberson, depois você dá uma olhada aqui, acho que você vai gostar. Eu ia te passar para fazer as considerações finais, caso você queira fazer algum encerramento, alguma coisa. Ah, eu queria agradecer, porque algumas pessoas me ajudaram com a apresentação, não sei se eles estão aqui assistindo, espero que estejam. Nós teve um amigo meu, que estava 1 da manhã procurando um artigo para mim, cara, a gente tinha visto um artigo sobre uma questão de aprendizagem, de evolução, há décadas atrás, estava na graduação, 2012. A gente ficou procurando esse artigo, a gente não encontrou. A gente encontrou vários outros artigos que discutiam coisas parecidas sobre aprendizagem de evolução, e foi assim, bem... Eu acho que eu fiz uma revisão, bem assim. Fiz uma revisão de literatura sobre o ensino de evolução de ontem para hoje. Foi quando eu consegui ler essa parte, que era a última partezinha do slide, da apresentação. Eu queria agradecer muito ao Álvaro, né, que foi a pessoa que me ajudou muito nisso. E a todo mundo que participou da minha formação, né? Porque para você chegar aqui e conversar sobre esse assunto, muita gente participou da sua formação, conversou com você, puxou sua orelha. Eu queria agradecer muito para essas pessoas mesmo. E é isso, pessoal. Muitíssimo obrigado. Lari Gag? Não, só avisar mesmo que ainda tem mais uma palestra de noite, né? Agradecer pela palestra, que foi bem legal. Dá para relembrar muita coisa, né? Dos primeiros períodos, né? Que tem essa matéria, essa disciplina. E o negócio não é fácil, não. Eu lembro que eu dei uma apanhada para poder aprender. Então, por que a gente apanha para aprender isso, né? O grande lance da palestra é esse. Eu nunca esqueço. Primeiro semestre de biologia na UFMT, pelo menos, tem a disciplina Princípios de Biogeografia, Sistemática e Evolução. Primeiro dia de aula, você já dá de cara com isso. Assusta. Tá, gente? Agora, você imagina essa fala do Eberson aí, uma disciplina de um semestre, tá? É punk, mas é ótimo. Pessoal, muito obrigado. Hoje à noite a gente tem mais uma conferência com a Lucy, a gente vai falar um pouquinho sobre
transfobia e biologia. Eu acho que é algo muito bacana, uma bióloga maravilhosa que vai estar com a gente também, tá? Não percam e a gente se vê à noite. Lembrando que a lista de presença eu já mandei aqui no chat, e aí, encerrando aqui, eu vou colocar na descrição do vídeo. E se o Eberson tiver algum material para mandar, eu coloco na descrição do vídeo depois, tá? As referências que ele utilizou. Tchau, tchau, e tenha um bom resto de tarde aí, pessoal. Tchau, tchau, pessoal.